rapaziada, tranquilo, mano? Eu queria falar algo muito importante com vocês, sério. Na verdade, é bem da hora pra quem gosta de Nanatsu no Taizai. Assim, eu vou estar fazendo no Instagram algumas lives ou alguns stories, tá ligado? Mostrando de eu zerando o jogo primeiro pelo Instagram do que pelo, né, pelo canal. Porque, tipo assim, no Instagram eu posso ficar postando e depois de 24 horas some. Então vocês não vão ter spoiler grande, tá ligado? E quem quiser o spoiler, depois de 24 horas vai sumir. Então pra todo mundo que tá assistindo, me segue lá no Instagram, demorou? É esse aqui meu Instagram, cadê? Deixa eu mostrar pra vocês aqui, ó. Essa fotinha aqui é a fotinha que eu tinha cabelo azul na época. Vocês vão lá e me sigam lá no Instagram. E se vocês acharem da hora essa ideia, comenta lá na minha última foto que vocês querem que eu faça isso, demorou? Comenta, né? Faz sim live pelo Instagram. Que aí eu vou fazer live, ou vou fazer story, sei lá, se vocês ficarem bem atentos. E vou mostrando o jogo, tipo, sei lá, batalhando e tal. Até porque eu já tenho todos os personagens do jogo liberados. Então dá pra fazer uma batalha muito zica e mostrar pra vocês que querem ver eu jogando, tá ligado? Então, clica no meu link da descrição, é meu Instagram, vai lá. Quem não tem Instagram, cria ainda, demorou? Tipo, é pelo celular, é rapidão, velho. Então você vai lá e cria e me segue lá, fechou? Tchau. Fala, rapaziada, tranquilo aqui. Quem tá falando é o Inês. Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal de Nanatsu no Taizai. E o seguinte, mano, no vídeo de hoje, eu acho que muitos de vocês estão muito ansiosos pro vídeo de hoje, porque no último episódio eu parei na hora que o Meliodas iria virar demônio, sabe? O modo demônio dele, a gente ia jogar com o modo demônio, mano. Então finalmente chegou a hora de a gente jogar com o Meliodas no modo demônio. Véi, não é algo tão zica quanto enfrentar os 10 mandamentos e tal, que ainda vai acontecer, mas é algo muito louco. Por que a gente vai jogar com o Meliodas no modo demônio, velho? Isso é totalmente irado, tá ligado? Então, sem muito enrolar vocês, vamos lá pro vídeo que ele vai estar muito louco. Missão que a gente tinha completado de Great Vasil Rock. E a gente tava indo pra Vasil. E pra quem não tá ligado, é a cidade que o Meliodas vira demônio lutando contra o Helbra. E vamos lá. Missão. Olha, mano. Rampaging Wrath. Demônio Meliodas versus Cardinal Helbra. Mano do céu. Cara, pra quem não tá ligado, ele fica naquela forma demônio que ele não entende nada nessa batalha. Tipo, ele perde o controle do corpo. Todo mundo se assusta. Elizabeth, tá tudo bem com você? É, o que aconteceu com Meliodas? Eu não tenho certeza, mas eu tenho certeza que aquele não, tipo, aquele não é ele, tá ligado? E, bom, barulhão. Daqui a pouco, Meliodas? Aquela forma, o Helbrand falando. É, atualmente tem uma surpresa. Você é um mixado, não é? Tipo, o Helbrand pensa que o Meliodas, ele é um demônio criado, mano. Mas, na verdade, o Meliodas é um demônio, mano. Ele não é um demônio criado pelo mundo, tá ligado? Pela humanidade. Ele é um demônio mesmo, mano. Então, vamos lá, vai. Cola aí. Vamos ver os ataques desse Meliodas. R1 triângulo, tá? Pouco AP, beleza. Vamos ver o R1 quadrado dele. Nossa, pouco AP também. Bem fraco. Nossa, muito fraco. Bem fraquinho. Ô, galera, tão fraquinho. R1 bolinha. Vamos ver. Ele pula, voa e dá em cima da cabeça do cara. Vamos ver agora as porradas dele, mano. Eu quero muito ver as porradas dele. Deve ser muito irado, na moral. Olha lá o Helbrand tentando me atacar, velho. Coitado. Cara, não leva mal não, mas nunca que isso vai me acertar, mano. Tá, tchau. Acabou a graça. Caraca, como o Meliodas arranca a vida inteirinha dele, mano. Olha isso aqui. Ó, aí você já vira aqui já, ó. E vai a vida inteira. Agora pra acabar tudo isso aí. Adeus, amigão. Black Pillar. Aí, tentou. Ele... Sério mesmo que ele usou alguma coisa em mim? Sério? Sério isso? Cara, vai me dar dano nenhum, leva mal não, mas vai dar dano nenhum, velho. Mano, eu tô na forma demônio, não vai dar dano nenhum em si. Tá, agora deixa eu acabar com a graça. Ué, ainda não posso? Tá, agora eu posso, pronto. Agora vai embora, tchau. Vamos ver o especial dele, mano. Black Pillar. Mano, esse é muito... Ó, caraca, mano. Olha isso, dá 2000 de dano. 2000 de dano, é o especial mais OP que eu já joguei na minha vida. Caraca, valeu muito a pena, mano. Pô, os ataques dele é da... Eu usei o bolinha, caramba, eu não usei o bolinha dele. Queria muito ver como é que é o bolinha. Eu não acredito nisso. O poder dele mágico tá muito forte. Ele ainda não terminou de se transformar. Tipo, o poder dele tava crescendo. Aí o Hendrickson vai lá e ajuda ele. Uou! Tipo, o Hendrickson vai lá e ajuda o Helbrand pro Helbrand ganhar do Meliodas, tá ligado? Se não fosse o Hendrickson, o Helbrand tinha tomado um couro, mano. Um couro tão grande, mano. Fala, tipo, e o Meliodas também não tá aquelas coisas, né, velho? Nesse modo dele. Ele tá com pouco poder aí. Deve tá, sei lá, com uns 4 mil, não sei, por aí. E aí, vamos lá. Vamos ver. Ah, agora eu tô normal. Beleza, apareceu uma nova coisa em Ordem. Ah, eu liberei também o Meliodas Demônio. Vamos ver se mais alguma coisa assim. Ah, não, não tem nada. Beleza, tinha só essa missão aqui, mas eu já fiz ela, então não tem nada. Então tem só uma missão em Ordem agora, que eu nem sei onde é que é a Ordem, mano. É aqui do lado, será? Vamos ver. As missões devem ser tudo perto, velho. Pelo... Ah, é aqui, olha, do lado, mano, Ordem. É do lado, mano. Tipo, é literalmente do lado, tá ligado? Vamos lá, uma nova quest. Vamos ver agora o que vai vir pra gente. Meliodas e Gaulter versus Lader. Uou! Uou! Pera aí, a gente vai liberar o Gaulter, mano. Que irado. Olha lá, um gigante armado, tipo, eles lembrando do Gaulter. Caraca, mano, essa batalha é muito fácil, mano. A gente vai lutar, a gente vai... Entendeu? A gente vai usar o Gaulter. O Gaulter, mano, ele é muito forte. E aí? Ok, certo. Mano, olha o Gaulter, mano. Aí o meu... Oh, agora que eu percebi, o meu, ele tá com a espada da Alice. É uma espada diferente. Pera aí, vamos ver. Nossa, o poder dele muda. Que irado, pera aí. Caraca.
mano. Mesmo que o Slayer não tomando nada, o poder de Meliodas muda e fica bem mais zica. Ele fica mais forte também. Tipo, bem mais forte, falar a verdade. Oh, nossa, olha o combo do Galta. É, Galta, deixa eu agir aqui, mano. Eu sei que você é legal e tal, mas deixa eu trabalhar, tá? Toma, God Slayer. Nossa, acerta de longe isso, mano. É bem OPzão. Mesmo que até agora não acertei nada, deixa eu ver. Ah, dá 2 mil de dano. Só um desse aqui dá 2 mil de dano. Só esse aqui. Vamos ver. Vai que o tranco dele muda, não. Fica a mesma coisa. É o dash e o R1 quadrado é o full counter. É, vai ser fácil ganhar esse cara aqui. Ele é fracão, mano. Esse Slayer, ele é muito fraco mesmo. Tipo, ele é bem fracão. O único bagulho da hora dele é que ele cancela o poder, tá ligado? Na verdade, ele trava a pessoa no alto. Só isso. Pode ser, ele não faz nada demais, ó. Lerdaço, mano. Coitado. Lerdo. Nossa, muito lerdo, velho. Lerdo e fraco. Muito, nossa, muito lerdo e fraco, mano. Toma. Já toma um combo já. Nossa, caraca, o combo do Meliodas ficou muito forte, mano. Vamos lá. Ah, galera, assim, a câmera acabou e bugou a gravação, tá ligado? Mas, mano, se liga só. A gente liberou uma missão nova, que essa aqui é Intentions, que a gente tem que ganhar do King, tem que lutar contra o King, contra o Ban, tá ligado? E também a gente conseguiu liberar o Galter pra vir pro nosso time depois daquela batalha. Mas agora eu tenho que lutar com o King contra o Ban, que eu acho que vai ser fácil até, mano. O King pode dar um couro no Ban, tão bem dado se eu souber jogar com ele. Eu acho que eu vou saber jogar. Ah, e como acabou a bateria da câmera, vocês não vão ver meu rosto. Meio óbvio, né? Porque, né, bugou a bateria da câmera. E aí, beleza? Beleza, mano? Tranquilo, mano? Então vai, toma. Como é que você tá, mano? Tá de boa? Vai, vem no combo, então, vai. Olha lá, olha lá. Ih, rapaz, ó. Acho que consegue me bater, coitado. Mano, como assim eu não acertei ele, velho? Vai. Pronto, vai. Vamos parar a graça. O combo do King tem que acertar é esse aqui, mano. Fora esse aqui, os combos do King é muito fraco, mano. Tipo, o R1 bolinha dele, R1 quadrado. Não é tão forte quanto a porradinha dele, ó. R1 bolinha, que é o bambu. E o R1 quadrado. Aí tem o R1 triângulo também. Só que não é tão forte assim. E tem que ficar defendendo muito com o King, velho. Você tem que ter muita estratégia pra jogar com o King. Porque, velho, ainda mais contra um Ban da vida. Porque o Ban é muito irritante, velho. Vai, levanta, mano. Toma. Aê, boa. Acertei o combo. Agora Bumblebee. Que vai dar um dano do caramba. Aí sim, usa esse aqui. Teleporta pra trás do Ban. Toma, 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 toma. Toma, toma, toma. Pei, gera, acabou. Agora, mano, o próximo ataque que eu vou acertar nele vai ser especial. Quase. Ai, caramba. Nossa, fica atacando pedra igual Nazarento. Não. Uou, me acertou mesmo assim, filhote. Você tá brincando comigo, né? Então já vai. Toma, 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 toma. Toma. E já era. Girassol, moleque. É como vem, ó. Girassolzão, pá. Toma. Vai embora, Ban. Adeus, filhote. Tchau. Já era, ganhamos. A batalha foi difícil, não. Foi fácil até, velho. Não foi tão treta quanto eu pensei que ia ser treta. Ah, não se incomode. Eu sou muito bom mesmo. Ah, beleza. Tá bom, King. Agora vamos ver o que a gente vai ter que fazer. A gente vai ter que ir lá pra Lyonis. Creio eu que a gente vai encontrar com o Rei Arthur, mano. Se a gente vai pra Lyonis. Tá bom. Por isso aqui e tal, beleza. Acho que tem nenhuma missão nova pra gente que vai aparecer. Vamos ver. Depois de fazer essa aqui, acho que não vai aparecer nada. É missão prata. Ela não ajuda em nada. Vamos lá, que agora a gente tem um caminho longo pra ir pra Lyonis. Nossa, lá. Nossa, a floresta do Rei Fada. Nossa, Lyonis. Caraca, tem muita coisa, mano, pra gente fazer. Vamos subir que a gente tem muita coisa, mano. Inclusive em Lyonis. Mas, galera, isso vai ficar próximo episódio. Então eu vou subindo com o nosso porquinho e eu vou ficando por aqui. Tchau.